Caiu aqui, velho. O quê? Peguei. Eu não acredito nisso não, gente. Vocês vão ficar fazendo graça? Vocês vão ficar fazendo graça? Toma essa aí, velho. Tá ligado? Ajeita o brilho aí. Caralho, até peidei, velho. Cara, esse exercício é bom, viu? Cacete, liberou até meu intestino, meu irmão. Que isso, moleque? Peidei e ninguém nem escutou. Cacete, moleque. Mano, não tem esse usuário, mano. Falar que eu fui tirado de... Falar que eu fui tirado de contexto, mano. Caralho, toda hora que eu tô passando ali, ó o barulho que tá fazendo isso aqui, ó. Ó, do nada, mano. A única coisa que foi o meu erro foi ter citado. Primeira Cyber. Isso, velho. Tá, ele te mandou um Caralho, novo tá aí? tendo tiroteio aqui, mano. Ele te mandou um novo aí, Levi, lá do... Praticância. Um grande problema é que eu tenho... Peraí. A gente tem um coração muito grande aqui. Marcelinho tá no meu teto. Toma aí, Marcelinho, fela da puta. Nossa, caralho. Domina no peito. É cruel, Inclusive, viu? mano, ó, comprei uma motoca, ó.